Dia de chuva, man. Deixa um dia para gravar. Como é que é, bros? Daqui fala David Reis e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, pessoal, eu trago-vos um pequeno videozinho. Vocês viram uma pequena introdução simples de como é que eu me levanto e essas cenas, tipo, ligar as cenas todas e tal. Pessoal, o vídeo de hoje é bem curtinho. Fiz este vídeo mais editado mesmo de propósito. Porquê? Eu quero-vos pedir perguntas e desafios, ok? Perguntas e desafios é o que eu vos peço no vídeo de hoje. Deixem nos comentários. Se possível, deixem nos comentários. Não enviem-me por mensagens ou assim nas redes sociais. Mas deixem aqui no comentário, por favor. É só pergunta e um desafio, ok? Para um vídeo de perguntas e desafios. Eu aceito praticamente todos os desafios. Desde que não sejam desafios muito maus, eu aceito quase tudo, ok? Eu nem que seja andar ali na rua a gritar... que sou um super-homem, eu faço isso, ok? Por isso já sabem, agora aqui nos comentários deixem o que é que vocês me querem perguntar. Sim, umas perguntas, visto que estamos agora já quase nos 300. Nesta altura acho que já estamos nos 300 subs. E como estamos nos 300 subs, para além de um... de querer assim falar mais com vocês, quero também ver o que é que vocês querem que eu faça. Pronto, uns desafiozinhos, só assim, para ser mais fixe também, ok? Este vídeo... não sei quando é que vai sair, quando atingirmos para aí 6 ou 7 perguntas e desafios, provavelmente faço o vídeo. Por isso, toca deixar as vossas perguntas e desafios. Se tivermos mais que isso, eu faço todas. Mas se tivermos menos, vou esperar até que ter 6 ou 7, ok? Por isso, pessoal, deixem o vosso likezão, não se esqueçam de fazer aí o comentário com a pergunta e com o desafio. E se não és subscrito, já sabes, subscreve no canal e participa no giveaway, que o giveaway vai estar até finais de maio, ok? Por isso, fica bem, bro! Até o próximo vídeo.